pessoal. Hoje a gente vai fazer então o encerramento da nossa terceira temporada sobre testes diagnósticos e para isso a gente convidou para um bate-papo a professora Maria Luísa Basso. A professora Maria Luísa Basso é professora do Departamento de Análises Clínicas do Centro de Ciências da Saúde da Universidade Federal de Santa Catarina e ela é uma das pessoas com maior experiência em diagnóstico, tanto molecular quanto sorológico, que a gente tem aqui na nossa universidade. A professora Maria Luísa Basso, ela possui graduação em farmácia, com ênfase em análises clínicas aqui pela UFSC, possui mestrado em farmácia e doutorado na área de ciências biológicas, com grande experiência, então, em diagnóstico. Ela é coordenadora do Laboratório de Biologia Molecular, Microbiologia e Sorologia, que está alocado no HU, e também é a coordenadora da nossa ação de extensão da Força-Tarefa da Covid-19 aqui na UFSC. E é, então, um imenso prazer, professora, recebê-la com toda a tua experiência em diagnóstico, para engrandecer demais as dúvidas que ainda ficaram nessa temporada. Bom, agradeço a gentileza das palavras da professora Patrícia. Acho que é uma oportunidade super importante de levar um pouco mais da compreensão que a gente tem até o momento sobre a questão do diagnóstico da Covid, já que a gente está enfrentando tantas dúvidas em relação às informações circulantes. Agradeço essa oportunidade. Então, como a gente tem acompanhado na mídia e tudo mais, dizem, né, que o Brasil está testando muito pouco, né, comparativamente com os outros países e também pelo que a gente acha que deveria ser. E a gente queria que você falasse um pouquinho sobre isso, se você acha que isso é verdade, né, até que ponto, né, em que ponto nós estamos como país nas testagens. Tá, realmente eu acho que essa é uma primeira pergunta importante para a gente começar a discussão, porque a importância do teste diagnóstico nesse momento, ou digamos no cenário completo da pandemia, é justamente entender qual é a real dimensão dela, isso porque a gente pode compreender, sabendo a dimensão correta, qual é a importância do número de mortes em relação, digamos, à virulência que esse vírus apresenta, a gravidade da doença, a capacidade de recuperação das pessoas, que eu acho que é outro ponto bem importante, e sabendo a taxa na população de infecção, uma taxa mais aproximada do real, a gente consegue confirmar se o que se sabe sobre letalidade em relação à comorbidade, se elas se confirmam ou não. Então, se a gente pensar assim, países, tirando Índia e tirando China, que são populações absurdamente grandes, se a gente for pensar em testagem por 1 milhão de habitantes, então a gente pode olhar Estados Unidos, que tem em torno de 330 milhões de pessoas, eles testam 80 mil, mais ou menos, 80 mil pessoas por 1 milhão. Outro país que testa bastante, a Rússia tem uma população de em torno de 146 milhões de habitantes, que é então metade quase da população americana, e ela testa 107 mil pessoas por 1 milhão de habitantes, então ela já testa muito mais do que os Estados Unidos. A Índia é ainda um país que tem 1 bilhão e 400 milhões, mais ou menos, e a Índia está testando 4.500 pessoas por 1 milhão. Então, está testando muito pouco. O que significa? O número que ela tem de mortes, de recuperação ou de tudo, é um número que não é confiável. O Brasil, ele vem melhorando. Ele começou testando 950 pessoas por 1 milhão de habitantes e a gente tem uma população de mais ou menos 213 milhões de brasileiros. E agora a gente está testando melhor, mesmo assim nós estamos testando 8 mil pessoas por 1 milhão. Então, se a gente comparar a nossa população com a população americana, que tem ali uma diferença de 100 milhões de pessoas, Estados Unidos está testando 10 vezes mais do que a gente. Então, quando você vê que Estados Unidos tem 120 mil mortes, ele tem 120 mil mortes num cenário de 2.230.000 casos confirmados. O Brasil tem 46 mil mortes num cenário de 960 mil pessoas testadas.
Então, isso faz com que a gente não tenha uma real dimensão da mortalidade, da capacidade de recuperação e exatamente, digamos, da infectividade desse vírus. Bem, pensando nessas testagens, é como os testes diagnósticos, eles podem auxiliar nas políticas de enfrentamento à pandemia atual? A partir de você conhecer a testagem e, de fato, parar de trabalhar com dado exterior e trabalhar com dado nosso sobre o número de casos, eu posso realmente fazer uma quarentena ou fazer um isolamento social mais baseado em resultado. E isso é super importante no sentido de que não fica essa guerra econômica de quanto eu tenho que fechar tudo ou eu não tenho que fechar. Então, acho que a gente acaba com a discussão política e a gente entra, a partir do momento que tem, com uma programação de saber, olha, eu realmente sei que eu tenho que isolar pessoas nessa situação, nesses ambientes, nessas condições. A outra coisa que o teste da informação é muito sobre a programação hospitalar, por exemplo, né? Porque se sabe que você precisa ter em torno, assim, no mínimo, de 3,5 leitos por 100 mil habitantes, né? O que pode acontecer em alguns lugares? Acontece que você não sabe quantas pessoas estão realmente infectadas e começam a chegar no hospital só muito casos graves. E aí fica parecendo que nunca se tem leito suficiente. Mas, se eu conhecesse uma região toda e soubesse dos níveis de transmissão naquela região, eu poderia programar não só, por exemplo, hospitais em Florianópolis, mas hospitais numa macro-região. Eu consigo saber se, digamos, aquele número excessivo de internação que eu tenho agora, ele é um número que vai se perpetuar, ou se é uma ocorrência que, de fato, eu consigo resolver gerenciando a rede de leitos que está próximo. E aí, eu acho que isso dá também uma possibilidade de planejar mais economicamente, no sentido de, ok, achatei a curva, sei quantos infectados tem, agora, por algum momento, apareceram mais pessoas do que eu tenho capacidade no meu município. Eu consigo organizar com os outros, mas conhecendo o cenário, lendo o cenário de um modo geral, eu não preciso pensar que eu tenho que comprar mais um monte de respirador, que eu tenho que montar mais leito de UTI, que eu tenho que fazer. Por quê? Porque paralelamente ao momento que eu estou cuidando dessas pessoas que estão mais graves, como saúde pública, ou como ação de prevenção, estou interferindo já no isolamento daqueles grupos onde eu identifiquei, uma ocorrência um pouco maior. Professora, a gente queria saber um pouquinho mais sobre a questão de... O Brasil consegue produzir os próprios testes, né? Tem tecnologia, tem empresa que consiga fazer essa produção? O Brasil, ele tem, a gente tem certeza, e sendo de universidade... Tanto vocês quanto eu, a gente sabe que temos expertise suficiente para isso, né? Para fazer e para tudo. O grande problema que a gente encontra são os suplementos, porque as empresas de biotecnologia, elas são empresas que são poucas empresas mundialmente, algumas muito reconhecidas, com grande capacidade de produção, mas ninguém estava preparado que todo mundo precisasse daqueles mesmos reagentes numa escala importantíssima, né? E o Brasil se pegou num momento que nós não temos grandes empresas produtoras. Então, a gente esbarra em algumas coisas. Por quê? Porque ainda a pandemia não é com um vírus simples, né? Ela é com vírus RNA. Então, nesse universo pequeno de fornecedores, para RNA ainda são menos. Algumas coisas estão acontecendo. Hoje eu recebi um convite de uma empresa que fez o swab flocado, uma empresa nacional. Isso é uma boa notícia, porque a coleta também com o swab, né, a coleta de nasofaringe, ela é bem complicada e precisa ter um swab que você consiga tirar todo o material que foi coletado para realmente ter material para trabalhar. Esse swab também não está disponível. E não tinha empresa brasileira fabricando. Então, me parece que a indústria brasileira começou a acordar por conta dessa demanda. É um problema enorme, o desabastecimento e
E não é um problema brasileiro, ele é um problema mundial, porque é o mundo querendo a mesma coisa. Mas, ao mesmo tempo, é uma certa aprendizado que a gente vai ter, que essa história de terceirizar tudo para fabricar na China, por exemplo, é tirar 100% a autonomia dos países. Dentro desse contexto todo, qual seria o momento mais propício, mais recomendado para fazer testes moleculares e o momento mais propício da infecção, né, para fazer testes rápidos? Os testes rápidos, os que estão no mercado hoje, são testes de anticorpo. Não chegou, pelo menos aqui em Florianópolis, não chegou o teste capaz de detectar antígeno. A gente sabe, e todo mundo fala, com 8 dias o teste rápido já é bom. A gente sabe que não é muito bom. Então, o teste rápido, ele é outro teste que foi desenvolvido também assim no susto. E a gente tem muitas perguntas que não é capaz de responder. Eu gosto muito de uma imagem que eu acho que eu vou compartilhar com vocês. Então, eu queria mostrar para vocês que a gente tem aqui, ó, uma fase que chama fase antes dos sintomas. E que essa é uma fase muito desconhecida. E ela vai, pelo que está aqui... e eu gostei muito desse artigo, ela mostra que você tem um momento de infecção. E a infecção significa o vírus está no meu organismo, não significa doença. O que acontece é que o organismo sempre vai tentar resolver antes de qualquer coisa. E aí vem a semana menos um. A semana menos um é a semana dos sem sintoma. Porque você começa a ter um crescimento nessa linha aqui, que é um azulzinho claro... ela vai representar a subida da carga viral desse vírus. E ele vai chegar num pico aqui, que é o momento de que começam os sintomas, e aí a gente consegue detectar, então, entre a semana menos um e a semana um após os sintomas, você consegue detectar com uma tranquilidade o vírus. Os anticorpos, a gente vê aqui que ele aparece na semana 2 pós-sintoma, isso baseado numa pessoa sintomática, né? Não tem como construir essa curva numa sintomática. E aí começa a produção de anticorpo IgM, que é esse roxinho aqui, e na sequência já começa a vir junto os anticorpos IgG. Essa curva aqui, que é a curva de vírus, que eu detectaria com o PCR em tempo real, ela é uma curva que vai te dar uma garantia melhor do diagnóstico molecular na primeira semana aí no pós-sintoma, entre a semana menos um e a semana um. Por quê? Porque nesse momento a gente sabe que o vírus está na nasofaringe. Mas depois, as pessoas que fazem sintoma, é mais possível que ao relatar os sintomas, ao evoluir para uma fase mais grave da doença, por exemplo, que a gente não detecte mais esse vírus na nasofaringe, ele já atingiu órgãos da respiração ou algum outro, porque a gente tem visto sintomas muito variados, e na sequência vem os anticorpos. De outras infecções, a gente sabe que os anticorpos, eles têm capacidade de diminuir as cargas virais. Então, a entrada do anticorpo vai fazer com que você diminua a quantidade de vírus tão livre assim. Então, eu diria assim, a respeito dos testes. O teste de anticorpo, ele é uma resposta do passado. Ele vai dizer pra gente que a pessoa teve, mas ele não sabe quando, não sabe como. A pessoa pode ter sido sintomática, a pessoa pode ter sido assintomática. Então, se o vírus circulou num lugar, eu posso testar a população com teste rápido, porque a chance daquela população ter sido exposta é maior. Então, o anticorpo daria para a gente essa resposta. O vírus circulou e a gente tem 1%, 2%, 3%, 20%, 30%, seja lá como for, da população imunizada. Questão dos tempos. Se eu tenho IgM positivo aqui, ó, essa minha carga viral já está mais baixa mesmo aqui. A curva já está mostrando que ela está descendente. E quando a gente fala de teste, de comportamento de teste, a gente está falando de comportamento de teste para a maioria das pessoas. Ele não continua sendo biologia, né? Não é matemática, não é 100%. Tem um estudo no Rio de Janeiro, bem recente, eu acho que eles não publicaram, mas é a experiência de um grupo que eu gosto muito, do Tanuri e do Orlando Ferreira. Um grupo grande de pessoas, a partir da segunda semana não detecta mais, mas algumas pessoas, depois de 30 dias ainda detectam. Então, está muito claro que tem fatores individuais super importantes.
Então, eu diria, voltando aos testes, eu diria sim, posso ter uma PCR positiva com um teste de anticorpo negativo, porque o teste de anticorpo vai dar positivo basicamente 20, 30 dias depois da infecção. Em contrapartida, eu posso ter um teste de anticorpo positivo com uma detecção viral negativa, porque simplesmente o vírus não está mais ali, ou porque resolveu a infecção, ou porque curou, né? A gente tem que pensar o que, que cada teste pode oferecer e esperar dele exatamente o que ele pode oferecer. Ele tem um momento para usar e é esse o momento que ele tem que ser usado, porque se usar no momento errado, não resolve. Professora Maria Luísa, isso é bem interessante para que a gente consiga também ter uma noção de que como isso pode também, né, o uso do teste rápido no momento indevido pode ter dado uma brecha, né, para que o vírus se espalhasse, porque as pessoas estavam usando como critério para incluir, voltar ao trabalho, não voltar ao trabalho, né, as grandes empresas, porque usar o teste rápido nesse cenário não foi algo positivo, né, o momento não foi o correto. Isso, eu acho que a questão super importante que a gente tem que levar em conta é isso, né? Porque outro dia perguntaram para uma pesquisadora importante e ela falou uma coisa totalmente coerente. Perguntaram, você não acha que deveria ter imunização em massa, deixando a população exposta para rapidamente todo mundo ficar? E ela falou, não, sem vacina não, porque isso vai levar muita mortalidade. Então, a gente tem que pensar assim, enquanto eu tenho a circulação do vírus e eu estou controlando essa circulação do vírus, eu estou tendo um certo controle das pessoas, esse vírus não está circulando tão abertamente. Consequentemente, como que eu vou testar uma população para saber se ela teve contato com o vírus, se o vírus não circulou? Agora, a gente vai, por exemplo, usar o teste rápido em São Paulo, usar o teste rápido no Rio de Janeiro, que lá no norte, em Manaus, são estados e cidades aí que a gente viu que tem uma população grande que foi infectada. Então, talvez nessa população você consiga fazer uma triagem com teste rápido e dizer, olha, aqui nós temos, sei lá, 10% de pessoas que já tiveram contato com o vírus. Vamos pensar uma coisa bem simples, queremos voltar a ter aula presencial na UFSC, vamos escolher uma turma pequena aí com 60 alunos ou 50 alunos, o que que eu quero fazer? Eu acho que daria de inicialmente fazer uma testagem de anticorpo em todo mundo, ver quanto por cento dessa gente se infectou. Você vai ver que não é um grande número, com exceção de talvez quem esteja lá pelo oeste, né? Quem tem anticorpo, a gente não sabe se está imunizado. Se imagina que vai ficar imunizado por um ano ou dois. Não se sabe se vai ter um anticorpo de memória tão importante assim. Mas aí, o que, que eu tenho que fazer se eu quiser monitorar essa gente que vai entrar na minha sala de aula? Então, eu fiz o teste de anticorpo e cheguei à conclusão de que ninguém ali teve contato. Eu preciso voltar a pensar na semana menos um e na semana um. Será que essa gente está infectada ou não? E aí, como eu estou trabalhando com pessoas sem suspeita clínica, eu poderia usar uma estratégia racional de fazer pool dessas pessoas. E aí eu vou ver se existe ali naquele grupo alguma pessoa que de fato esteja contaminada, que seria um assintomático, ou uma pessoa que ainda não teve tempo de ser sintomático, digamos, está nessa semana menos um, para que eu possa isolar essa pessoa e sigo com o resto da turma. Com as medidas de higiene, com as medidas de afastamento num ambiente relativamente controlado e com o uso da máscara. E, eventualmente, se aparece algum sintomático, se alguém relata um novo contato, se faz o teste de novo. Mas eu não acho que aplicar o teste rápido para todo mundo, ele vá dar a mesma resposta que se quer, de dizer, olha, tá aqui, você está imunizado. Eu acho que é bem interessante a gente comentar da estratégia que foi feita para a volta do transporte público aqui em Florianópolis. Isso, né? Isso. E não, eles nem cogitaram fazer o teste rápido a princípio, mas eles já queriam, de uma certa forma, isolar as pessoas que pudessem estar com o vírus ali, né, ativo e potencialmente transmitindo, e para isso eles usaram, então, o RT-PCR, né?
Eu acho que sim, ó, sob o ponto de vista econômico, inclusive, Patrícia, essa abordagem me pareceu a mais inteligente, porque se alguém teve anticorpo, ela não vai se tornar uma pessoa que vai ter o vírus e vai transmitir. Então, é uma pergunta que eu não preciso responder. Agora, para trazer de novo a circulação dos ônibus, eu preciso responder se eles estão transmitindo. E se a gente pensar no custo, o teste rápido ele começou a um custo de R$100 o teste, que é o preço que a gente paga para fazer uma PCR em tempo real. Uhum. É, agora ele está R$89, mas mesmo assim continua muito caro para esse teste anticorpo. A outra coisa ainda que eu não comentei é que a validação dos testes rápidos para a gente no Brasil, ela foi feita em soro, e o teste rápido na ponta, ele é feito em sangue total. E isso interfere bastante na sensibilidade, né? Na capacidade de detecção do teste. Então, assim, a estratégia mais importante para fazer, digamos, a volta, é testar com PCR em tempo real. E aí, a lógica que foi adotada é outra lógica super importante, porque você consegue baratear. Pool você pode usar em quais situações? Na situação de teste molecular, você pode usar pool. Você não pode usar pool em sorologia. Quer dizer, algumas dá, mas a maioria não. Então, fazer em pool, garantindo a sensibilidade do número de amostras que você põe no seu pool, é super importante no sentido de que se todos aqueles, sei lá, 10, 15, 16 amostras que estão no pool forem negativas, você já fez um único teste, você libera 16 resultados. E isso é uma estratégia em massa muito importante e a gente já viu. Ela é muito importante no sentido de que rapidamente eu tiro as pessoas de circulação, né? Eu consigo fazer uma quarentena. Como os assintomáticos, eles poderiam estar de alguma maneira, ou eles estão, né, proliferando o vírus? E qual seria o papel desses assintomáticos? E se devemos testar? Né? A testagem em massa é importante também por causa dos assintomáticos. Eu acho que Santa Catarina já começa a ter uma experiência com os assintomáticos, da experiência que o pessoal que está testando o pool mostrou, que está encontrando assintomático entre grupos de trabalhadores, né? E isso é muito importante. Então, assim, para mostrar o seguinte, os assintomáticos, a importância deles é que eles vão ficar na semana menos um e na semana um com o vírus na nasofaringe, transmitindo sem saber. Então, se sabe que uma pessoa infectada, ela vai transmitir no mínimo para uma pessoa. Mas, ao mesmo tempo, se eu estou trabalhando num escritório e que é um ambiente fechado, ainda com ar-condicionado e que tem lá 40 pessoas, não tem como dizer que eu vou transmitir para uma pessoa. Eu vou transmitir para muito mais pessoas. E aí a gente pode olhar os casos que saíram na imprensa de casos em supermercados. As pessoas que trabalham lá, elas estavam infectadas. Então, são pessoas que os trabalhadores de um supermercado, eles não estão juntos o tempo todo, mas eles estão circulando por lá. E aí você tinha 12 num lugar, 12 infectados, no outro lugar 40 infectados, você não sabia disso. Aí, eventualmente, uma pessoa faz um teste, por algum motivo, aparece um sintomático e vai ver, tem lá uma série de mais 30, mais 40 sintomáticos. Porque se a gente tivesse a transmissão só por sintomático, você identificaria pelo menos na semana 1. Você teria uma semana de transmissão, mas não. O assintomático, ele vai sair de não detectado porque não tinha sintoma para ter anticorpo. E essa pessoa, ela oferece um risco, nem por descuido, simplesmente por não saber, né? Mas acho que poderia começar a testar esses assintomáticos por atividades profissionais. Eu testaria todo mundo no hospital. Não dá para testar todo mundo no hospital, pelo menos quem está na linha de frente. Então, à medida que eu começo a testar populações mais assintomáticas e entender como que se comporta, eu começo a dizer, peraí, esse monstro tem jeito, ou não, eu preciso ficar realmente atenta, porque esse monstro, ele precisa de mais cuidados. E aí você evolui para não usar mais uma máscara de pano, mais uma N95, mas muito mais baseado em informação. Então, eu acho que, assim,
testar a população assintomática é responder uma pergunta importante de saúde pública. Professora, uma coisa que veio agora aqui em mente é a grande necessidade, né, de a gente ter uma ideia desse novo normal que a gente passa a começar a encarar. E quando a gente fala nisso, me parece que os testes, eles são imprescindíveis o tempo todo. Qual que seria a estratégia, né? Testar, testar, testar. Mas qual que seria a estratégia de a gente testar de uma forma que possa representar e até que a gente chegue a essa saída da pandemia? Eu acho que a gente, claro, não estou dizendo que tem que rasgar dinheiro, né? E só testar, testar, testar. Mas assim, se eu testo, mas eu não mudo as condições de higiene, segurança, a tendência é que eu vou me manter negativa. Agora, eu me testo hoje, mas amanhã eu começo a andar de ônibus. Mudou? Digamos, eu trabalho numa indústria. Eu produzo autopeça e fico lá fazendo, sei lá, um carro. E tem vários colegas trabalhando comigo. E o que que acontece? Eu vou lá, me testo, eu tô negativa, eu trabalho direitinho, eu saio da indústria, eu vou pra minha casa. Mas tem colegas meus que saem dali e vão pro bar. Então, tem uma série de variáveis que eu não controlo. Se eu tô, testei e nada muda, não tem muito por que eu testar, testar, testar. Mas, digamos, eu testo um grupo e uma semana depois uma pessoa aparece com sintomas, ou duas semanas depois, eu tenho que retestar. Ou então eu tenho que testar a estratégia de vou começar testando todo mundo e depois eu vou passar a testar se tornarem assintomáticos, ou se isso não acontecer, o intervalo de 20 dias eu retesto e vejo o que acontece. Ah, tá tudo bem, eu testei a primeira semana, deu negativo, 20 dias depois, ou 21, 3 semanas, permanece dessa forma, talvez eu possa confiar naquele grupo, na condição de cuidado daquele grupo, e eu posso passar a testar daqui a um mês, daqui a 2 meses, depende, ou se aparecer alguma coisa excepcional. Então, essas medidas de biossegurança e essas medidas de controle, elas têm que servir para isso. Então, o isolamento não serve se você se expõe ao vírus, porque o vírus não está perguntando no metrô, você está isolado e você não, então vou infectar você que não está, não é isso, né? Bom, acho que nós estamos satisfeitas, né, professora Gislaine, com as perguntas e com as respostas, principalmente. Foi uma conversa bem agradável, embora estamos falando de uma coisa não tão agradável, que é a Covid, mas a gente agradece demais a tua participação, o teu conhecimento no assunto, né? Vai engrandecer, com certeza, muitas discussões e acho que trouxe vários esclarecimentos. Então, a gente agradece. Sabe, Patrícia, ano que vem a gente faça um novo encontro agora como uma revisão sistemática de... Ótimo. Olha só, tudo que a gente falou, vamos mexer, vamos endereçar corretamente cada coisa, porque agora a gente aprendeu, né? Quem sabe isso? Excelente, excelente. Que legal. Então, gente, foi um prazer. Obrigada pelo convite.